Olá, bem-vindos ao dia 43 deste maravilhoso programa DAR. Realmente estamos muito contentes porque vão avançando os dias e nos sentimos realmente bem. E temos tido experiências muito, muito lindas de como esse programa vai transformando o nosso corpo e também todas as pessoas que são participantes, as mudanças que vão tendo. E realmente isso nos mantém muito, muito contentes e em um estado de ânimo que realmente nos dá vontade de seguir dia a dia. E você, como está, muito Leslie? Muito bem, muito bem. E você, como se sentiu hoje? Muito bem, muito bem. Hoje tive um dia de relax, tranquilidade, descanso e estive estudando e muitas coisas, mas sem pressão, assim que me sinto muito bem. Bom, saúdo a todos e quero dar as boas-vindas outra vez e saudá-los, dizer que estou muito contente, que há muitíssimas pessoas que começaram conosco e seguem em pé, seguem conosco. Muitos outros decidiram fazer o programa um pouco mais curto e então decidiram deixar o programa em um tempo que eles creram adequado e agora seguem comendo saudável, natural e o que tem que comer, que é justamente a comida viva. Mas isso me alegra também, porque este programa, assim tenham passado 15 dias ou logo 30 dias, realmente serve para limpar teu organismo. A partir dos 21 dias, as papilas gustativas mudam e as pessoas com uma limpeza do intestino realmente começam a escolher uma melhor comida, uma melhor alimentação. E é como que ajuda o jejum, este jejum ajuda a conscientizar um pouquinho mais as pessoas que não têm que comer como comiam. E ajuda muitíssimo, muitíssimo a muitas pessoas que agradecem e sempre haverá tempo para voltar a fazer um jejum como este, como nós temos decidido, não? A fazer pelo menos uma vez por mês algum jejum de um dia por semana ou 3 dias por semana. Temos, você não planos gostaria? Diferentes de que vamos apresentar depois, de como manter este festival de sucos, mas na realidade mantê-lo permanentemente para que siga purificando o corpo. Isso é muito bom que demos descanso ao corpo, já que menciona, realmente temos planos de que uma vez por semana, em tudo o que resta do ano, uma vez por semana, tomar um dia de jejum, mas de sucos. Um dia de sucos, uma vez por semana. Por exemplo, as segundas, cada segunda não cozinhar, senão toda a família tomar Sim. sucos. Sim, porque realmente eu estou muito contente com os já sucos. Já que você disse, Leslie, estamos contando o que vamos implementar, não? Um dia por semana de sucos. Estou muito contente com os sucos e é bom que contemos isso, que façamos participar dos nossos planos para que vejam como nós vamos aproveitar todo este programa e como vamos seguir em nosso futuro, porque para nós isso não foi somente uma limpeza e voltar a comer comida porcaria. Nunca mais, a comida porcaria jamais. Exato. Assim que realmente a mim me alegrou muitíssimo, me deu energia, me deu uma agudez em minha mentalidade, em minha forma de pensar, em todas as minhas atividades, meus estudos, que de outra maneira não conseguiria. Não conseguiria de outra maneira. Não há arroz, não há pão, não há nenhum outro sistema, nem comprimidos que a mim poderia ter dado a qualidade de vida que me deram os sucos ao longo desses 43 dias. E o que vai nos dar a partir de agora. Exato. Então, sim, pensamos fazer por semana. Deixa eu explicar um pouquinho disto. São 6 dias de comida sólida e um dia que o corpo, de repente, corta a comida sólida e entra em sucos. Então, descansa todas as funções digestivas do organismo, descansam tanto como se fosse um jejum de água apenas, descansa, e justamente nesse tempo de descanso entra em reparação o organismo e depois volta outra vez a continuar com a comida viva. Assim que é realmente
pense, porque é realmente fabuloso. Uhum. É exatamente. Muito beneficioso para a saúde. Comer menos para que o corpo descanse mais e coma, no final das contas, mais. Exatamente, exatamente. Os que logram viver muitos anos dizem que quanto menos coma, viverá mais e assim poderá comer mais. Porque os que mais comem, vivem menos e já não podem Exato. Comer. Exato, realmente, realmente um pensamento muito profundo. E estamos muito contentes por isso. Estamos muito contentes. Eu vou dizer bem, para que fique bem claro o pensamento. Comer menos... Para viver mais, para comer mais. Exatamente. Muito bem posto. Quero dar as boas-vindas a muitos que seguem se somando. Estamos muito contentes porque a cada dia eu sei que isto será um programa que ficará na página para o futuro. Quem se somou? Aí te conto. E muitas pessoas verão e, bom, isto ficará plasmado. E vão seguir se somando, Mas podemos mencionar, enquanto estivermos gravando esses dias, podemos mencionar Exato. As que sabemos, as que nos avisam, isso, pelo dou menos. As boas-vindas a ti que está me vendo, que já passou o tempo e este programa, nós estamos muito atrás, mas seguem se somando pessoas que querem começar o programa, que veem os benefícios em sua família. Por exemplo, a Elda, Francisco, que são de Estados Francisco, Unidos, que nos visitaram aqui. Sim, sua mamãe está no programa e eles se entusiasmaram e realmente querem começar o programa. Eu os conheço pessoalmente, realmente um casal muito agradável com que seus bom. Filhinhos. E este, eu estou contente por isso, estou muito contente porque se animam realmente a começar o programa como este que vai trazer benefícios a vocês. Também, e quero comentar que ainda que tenham eles visto os dias até aqui, quando comecem o programa, comecem num domingo, para que coincidam os dias 7 com os Shabbats. É muito importante começar sempre que tem alguém esse programa, sempre há tempo para começar num domingo. Sempre. Comece o dia 1, que seja num domingo, e vá, ainda que tenham visto esses vídeos, comecem a ver cada dia os vídeos, porque tem muita informação e muitas vezes escapa a informação. Então, já que começam o programa, ainda que já tenham visto toda a série, comecem a ver cada dia, cada programa que é correspondente ao dia. Exato. E estão na página... em laverdadeeterna.com/por, aí podem baixar os vídeos, vejam os vídeos, porque os vídeos os guia, e também vejam a carta que os anima e recorda o que tem que fazer, que tomar, e os ajuda a... E também vejam cada irmão que gravou o dia esse, para que seja de ânimo. Aí temos os participantes, os que estiveram conosco acompanhando-nos no programa DAR e suas experiências. Quero saudar também a Silvia de Guatemala, que também faz uns dias que se bom, somou. Que bom, seja bem-vinda, Silvia. Quero saudar também, creio que seu esposo também queria entrar e ia fazer nesses dias. Assim que é impressionante porque é contagioso. Faz uma pessoa na família e diz, ai, me sinto tão bem, que faz depois seus familiares ou outra pessoa que veja o bom que é. Também quero saudar a Jorge Ardiles, creio que é de Chile, também, que nos viu começou tudo. Começou o programa ou quer sim, começar? Sim, está começando que o programa. Bom, bem-vindo, agora, Jorge. Assim que este sabe que os primeiros dias são críticos, mas... Não se faça nenhum problema com os primeiros dias, siga as indicações e vai sair tudo muito, muito bem. Os primeiros dias tivemos vontades, lutas e um montão de coisas e mal-estar, mas isso é até que o corpo comece a reagir, porque tudo isso são sintomas de enfermidades e tóxicos que estão saindo. É uma crise curativa que todos têm que passar.
Bom, e quero dizer, Cris, essas são as poucas pessoas que nos escreveram, que sabemos, porque muitas pessoas em silêncio ficam. É verdade. Muitas pessoas nos seguem aí em silêncio e, bom, comentam. E isso é tremendo, realmente, que muitas pessoas vejam que nos seguem de longe, mas não admitem que estão seguindo este programa. Assim que me faz lembrar muito de faz um tempo quando meu filho tinha uma caixa grande e então eu lhe disse, o que faz com essa caixa? E então meu filho me disse, que caixa? A caixa que você tem na mão, o que faz com isso? E então meu filho disse, mas não quero que a veja. E eu disse, mas é que eu a estou vendo. E meu filho disse, mas eu não quero que a veja. E eu disse, mas eu a estou vendo. E meu filho disse, mas eu não quero que a veja. Então, é muito profundo, mas vejam o pensamento. Às vezes, alguém tem uma grande coisa nas mãos e não quer que as pessoas se deem conta. O óbvio que é que justamente o programa DAR ou qualquer outra coisa influa neles, mas seu orgulho não permite que outro tenha razão e ele reconheça. Mas assim é, o programa DAR está influenciando muitas pessoas, muitas próximas de nós e outras muito longe de nós, mas realmente ninguém pode negar o bem que vem em todo este grupo, o bem que vem os testemunhos. Um dos testemunhos que me impressionou foi o deste irmão Sermenho, que deixou todas as suas medicinas e que agora corre, que agora faz o trabalho na casa. Que antes tinha deixado a medicina e que não pôde porque se sentiu mal. Muito mal. Muito impressionante o testemunho da irmã Nathalie e do seu papai. Muito impressionante. E agora, com este programa, é que este programa é tão simples. Como eu disse outro dia, os científicos e os profissionais fazem tudo tão complicado, quando a solução está nas coisas mais simples da vida. Aqui está toda a nutrição, tudo o que nós necessitamos para nos alimentar e a enfermidade que temos, nada mais é uma falta do que necessitamos. Voltamos ao mesmo? A Arca de Noé foi construída por amadores. Impressionante. Por principiantes. O Titanic foi construído por profissionais. Os profissionais fazem tudo tão complicado. O comprimidinho às 2 da tarde, a outra às 11. Não se esqueça do tratamento que tem que ir lá ao doutor. E tem que tomar tal coisa em tal horário. Com toda uma lista de nomes tão difíceis de recordar. Mas para que comprem os medicamentos e tratem de estender tua vida e possam ir tirando o dinheiro e te sustentando com comprimidos até que já não pode comprar mais, porque aí já morreu. Quando tua alimentação está aqui? Nisto tão simples. Se os doutores te recomendassem isto, não haveria indústria farmacológica? Exato. Christian, que suco você nos fez hoje? Aqui eu coloquei toronja, ou seja, pomelo, laranja, mandarina, maçã verde e cenoura. Ai, gengibre. Ah, todo cítrico. Todo cítrico. Por isso está bem alaranjado. Falando de maçã verde, todos os que passamos pela limpeza uma semana atrás, incrível foi. Incrível, uma descalcificação interna intensa de todas as fotos que me surpreenderam. Ontem mostrei aos irmãos os dois pratos, o de Leslie e o meu de pedras preciosas que tínhamos alojadas e ficaram surpreendidíssimos. Não podiam crer porque as guardei assim que essas pedras, ainda por cima queriam ver as joias que tiramos. Assim que estavam reluzentes essas joias, impressionante a descalcificação que fizemos. Mas falando da limpeza, no domingo que vem, começamos outra vez a tomar suco de maçã. Vamos tomar domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta
E no sábado, fazemos a segunda limpeza, já preparando-nos para sair. Porque no sábado que vem, hoje é o dia 43, no sábado que vem é o dia 49. Assim que no dia 50, não podemos esquecer, começamos a tomar o suco de maçã outra vez. Tomamos no dia 50, 51, 52, 53, 54 e 55. E no 56, no Shabbat 56, aí à noite, vamos fazer a limpeza para ter a colheita no dia 57. 3 dias antes de já sair de tomar o suco. Justinho programado para sair especificamente essas duas limpezas e depois estaremos anunciando por internet quando vem a próxima limpeza, mas vamos deixar um lapso de um mês. Mas vem já na semana que vem. Mas quero uma boa notícia para aqueles que custava muito comprar o suco de maçã porque estava caro, não podiam conseguir. Somente com um litro desta vez por dia é suficiente que tomem. Obviamente, os que quiserem tomar mais, eu gosto de tomar mais, vou tomar mais. Meus 2 litros. Mas já com um só litro que tome por dia, meio litro de manhã com água e meio litro à tarde com água, já é o suficiente para fazer a segunda limpeza. O que pode também acontecer é que se tomam muito ácido málico, muito suco de maçã, Comecem a soltar as pedras e deem cólicas e sintam as dores. É muito raro, mas por isso fazemos por 6 dias. E no 7º dia vem justamente o empurrão forte que fazemos. Às vezes, se passa tomando mais de 6 dias, pode ser que alguma pedrinha se solte. Por isso, são 6 dias e vem outro. E recordem o que acabo de dizer, vai começar no dia 50, 7 dias de agora, dentro de 7 dias, no domingo que vem, aí começaremos a tomar já no próprio domingo. Vamos seguir lembrando. No próprio domingo, vamos começar a tomar outra vez o suco de maçã, as compressas de rícino, e essas podem fazer todos os dias. Nós fazemos alguns dias de intervalos, assim que justamente antes da limpeza necessitamos todos os dias. Se quiser fazer todos os dias a partir de agora, não há nenhum problema com as compressas, está excelente, mas na semana que vem começamos sistematicamente todos os dias as compressas e todos os dias os enemas de café. Mas a partir da semana que vem, quero contar que muitos irmãos tiveram muitos problemas porque não foram sistemáticos e não seguiram as instruções que demos claramente. Muitos chegaram à limpeza do fígado sem ter feito um só enema. Então, quero que desta vez realmente faça uma limpeza profunda, mas bem feita, como estamos te explicando, que em nada falhe, mas também quero felicitar a maioria dos irmãos que fizeram tal qual. A maioria fez exatamente e teve um resultado fenomenal. Sim, sim, isso posso dizer. Assim que esperamos, porque realmente nós, tanto Christian como eu, nos sentimos um pouco frustrados se alguém passa mal, porque nos sentimos como um pouquinho responsáveis. Quero que entendam que estamos aqui para, neste momento, ajudá-los em tudo. Nos sentimos frustrados quando não seguem as instruções. Sim, isso. Porque se tivessem seguido, teriam obtido um resultado ótimo. E teriam passado, dentro de tudo, bastante bem. Porque não creiam que nós passamos bem tão pouco, mas sem dores extremas. Claro, mas exato. Já mais de um dia de problemas. Por exemplo, no mesmo dia da colheita, já começam os enemas de café também. Claro. No mesmo dia da colheita, no mesmo 8º dia, aí já tem que fazer os enemas. Aí, com diarreia e tudo, há que fazer enemas de todas as formas. Assim que esperamos que desta vez os que falharam, que sejam obedientes, que sejam o mais sistemático possível, alguns tomaram e que mais sigam as indicações. Que deveriam tomar.
Se são oito onças, alguns perguntam depois. Tem que saber o sistema completo. É muito simples, é muito simples. Suco de maçã, no último dia, no dia sétimo, se tomam duas doses de sal amargo. E às 10 da noite, em ponto, se toma 8 onças de suco de limão e 8 onças de azeite extra virgem de oliva. Mistura e toma. Vai dormir, fica deitado. Quando se levantar às 6, 6:30, toma a terceira dose de sal amargo. E depois de 2 horas, a quarta dose do sal amargo. Ninguém pode se equivocar, então, é bem queremos simples. Que siga todas as indicações ao pé da letra. E ainda... E ainda, se você diz, eu não necessito disso, não me sinto mal, estou bem, não necessito fazer nem sequer um enema, te digo que em algum momento, sim, vai sentir as consequências de não ter feito. Até o dia de hoje, com Leslie, fazemos todos os dias enemas de café. Sim. Todos os dias. E vemos os resultados? Sim, sim. Temos feito absolutamente tudo passo a passo, porque ainda nós seguimos ao pé da letra. Especificamente, claro. E quando vemos que algo pode ter falhado, como por exemplo no domingo, que não estava evacuando na manhã, em seguida no alarme dizemos já um enema. E um enema atrás de enema, atrás de enema, até que saiu tudo e exatamente. Se sentia aliviado. Então... essas coisas as demos para que vocês vejam e demos as indicações para que vocês sigam. E não há excusa. Temos comprovado, Leslie, que uma só pedra é tão tóxico tê-la. Essas pedras são toxina pura. Parece que foram feitas de radiação. Temos visto aqui mesmo, pessoalmente, como pessoas que não seguiram as indicações, em seguida surgem espinhas, apresentam um montão de problemas, mareios e um montão, todo tipo de sintoma de acordo com o que tinham. Intoxicação profunda por deixar uma só pedra no intestino, assim que há que limpar-se permanentemente. Não esqueçam que isto não é para que tomem gosto, senão para que te limpe, porque você está num tratamento de limpeza. Correto? Okay. E já estamos de saída. Vejam, já estamos de já saída. Já estamos de saída. E agora já é realmente pouco o que nos resta. Temos, todavia, muito para ensinar. Vamos te falar de temas como a água e outros tipos de exercício. Isso vai estar fascinante, Christian. Isso temos tudo preparado, mas eu espero realmente que estejam todos enganchados, porque vem um tema atrás do outro. O vício à comida. Exato. Muitas coisas. Hoje estamos como um... Sim, hoje estamos num bate-papo. Num bate-papo para felicitá-los, porque realmente estamos no dia 43. E é todo um logro, é toda uma conquista. E realmente isto queremos dizer que estamos muito contentes de que esteja nos seguindo, de que esse programa seja um êxito. Nos encantam os vídeos de todos os participantes. As fotos, os comentários, os vídeos, as cartas de agradecimento. Tudo isso para nós conta, porque realmente estamos colocando todo o nosso esforço. Vocês nem sequer imaginam o pouco que nós estamos descansando para que tudo saia, porque tudo aqui é tempo. Quando a gente coloca a câmera, é e tempo. Vejam, colocar as luzes atrás é tempo, fazer a comida é tempo. Os que não se animaram, sim, tudo é tempo, depois a edição e tudo. Os que não se animaram a fazê-lo conosco, se vem nos seguindo e são do grupo de La Verdade Eterna e não se animaram a fazê-lo, eu os convido a que comecem e que comecem já, para que façam, ainda que seja 30 dias. Proponham-se 30 dias para entrar ao mundo da nova comida que estamos apresentando, a comida que viva. Vão conosco até o final, temos 16 dias. Proponham-se fazer 30 dias e para entrar a comida crua, a comida viva, mas não fiquem atrás, não digam, não fiz fazer 60 dias, não, digam, vou fazer o que seja 30 dias. É que quando passa
passam os 10 dias, 15 dias, 15 dias, eu diria 15 dias, como passaram meus filhos, você vê os resultados, você não muda. Quem muda é a sua forma de comer, se coloca mais consciente. Meus filhos dizem, isso vai me fazer bem? Então, você muda a mentalidade. Por isso, quero animá-los que não fiquem atrás, todos os irmãos além de Verdade de Eterna que não mais fizeram. Energia, mais alegre. Proponham-se fazer 15, depois proponham-se em fazer 30 dias e realmente vão ver os resultados. Não fiquem com a vontade de não ter feito, porque não tiveram a valentia. Não, não, não. Não pensem essas coisas. 15 dias apenas, 15 dias. E depois dos 15 dias, se já tem a mentalidade de sair a comer cru, bem-vindo e realmente serviu. E foi uma purificação para você. Assim que eu não quero que nenhum membro de La Verdade Eterna, por não se animar a fazer os 60 dias, que diga, eu não faço nem sequer uma semana. Não, proponha-se fazer 15 dias, somente 15 dias. Como disse Leslie, daqui é o que falta para Exato. Nós. Exato. E entre no mundo da comida crua, nunca mais ao mundo do que comia antes, do arroz, das batatas, dos macarrões, do pão, nada disso. Dizer, agora vou provar, porque justamente esta é uma nova forma de dar vida. Isto é vida, é vida. Temos demonstrado em todos os vídeos o que é a nutrição, as vitaminas, tudo o que necessitamos, os minerais e das enzimas, necessitamos. Então, justamente temos que aplacar a gratificação humana que temos da drogadição aos alimentos cozidos. Temos que apagar isso, deixar esse prazer, e ainda que seja um pouquinho duro, mas deixá-lo. 15 dias de sucos, te digo que ajuda bastante. Muito. E falo dos que não entraram desde o princípio, muito, né? Muito, muito. Se eu vi aqui, veio justamente uma família muito querida nossa e... E Tito provou as tostadas e disse, mamãe, faça-me isto, disto sim eu gosto. E claro, e muito facilmente feitas. E mais, agora vamos apresentar uma sopa que Leslie fez, que vamos dedicar à família Martínez. A família para Martínez. Todos eles, porque a sopa que eles para quem nos ensinaram não conhece a fazer, família Martínez, é, o papai e chefe da família, o sacerdote da família, se chama Héctor Martínez, que é justamente é o que faz que me põe em pensamentos. Esse justamente é o... Que vai ao nosso canal e aí está ele entrevistando. É o entrevistador oficial de La Verdade Eterna, o que faz as entrevistas em alguns vídeos que verão, é o Héctor Martínez, assim que dedicamos a toda a família, aos seus filhos, à sua esposa e a Héctor, esta sopa de coco. Olá, bem-vindos à nossa cozinha. Hoje vou te ensinar a fazer uma receita que nós gostamos muitíssimo, que sempre gostamos muito, porque quem me ensinou foi minha irmã e minha amiga Brenda. A família Martínez é uma família muito querida, nossa, de nossa família, e realmente a apreciamos muitíssimo. Porque ela está muito próxima de nós, vem sempre ao nosso lar e nos visita muito seguido e me ensinou a fazer algo muito especial, algo que nós como família gostamos muito e adotamos, e agora vou fazer, mas neste estilo, todo cru ou tudo vivo, para que possamos desfrutar. Hoje, meu cameraman é Angelina Silva. Assim que vamos dizer, oi Angelina, está gravando muito bem. E ela está esperando tomar algo muito gostoso. Algo que justamente gostamos muito da família Martínez. E é a sopa de coco que eles nos ensinaram a fazer. É uma sopa hondurenha de coco que realmente sai deliciosa e riquíssima. E hoje vamos fazer uma sopa de coco viva. Isso é, uma sopa de coco viva. Assim que, bom,
Família Martinez, lhe enviamos um lindo e caloroso saludo. Realmente, eles sempre estão juntos conosco nestas coisas. E agora, isto é dedicado a eles. Venha. Em um liquidificador, vou colocar tomates. Colocamos os tomates. Vou colocar o coco, isto é carne de coco. Mostra aqui os três cocos, Angelina. Eu tenho três cocos, ou tinha três cocos, que descasquei, abri, tirei a água e a carne. Esta é a carne dos cocos. Assim que vamos colocar a carne dos cocos, os tomates. Aqui tenho um pedacinho de cebolinha, um dente de alho e um pedacinho de gengibre. Vamos colocar. Isto é um pouquinho de pimentão e um pouquinho de pimenta, que não é tão picante, mas dá um toquezinho assim, picantezinho. Vamos colocar aí. E agora vamos colocar a água. A água que está quentinha no liquidificador. Vamos colocar um pouquinho de sal. E vamos bater. Aqui ligá-lo primeiro. E agora bater. Vamos ver como ficou. Vamos ver, Angelina vai me dizer como está esta base da sopa. Está gostosa? Falta deliciosa. Sal? Deliciosa, não. Está justa. Tá bom? Justo. Daqui. Então, o que vamos fazer agora, Angelina? Grave-me aqui. É colocar esta sopa em uma vasilha. Assim. Tem um gostinho de coco, gengibre, tomate. Gengibre quase não se sente. Não se sente muito gengibre? Não. Tinha um pedacinho de gengibre apenas. Nisto, vamos colocar uns noodles. Mostre. Estes são espaguetes de alga. De alga, estão feitos de alga. Vou colocar isto. Vou colocar também vegetais, que agora vou mostrar. Espera. Vou colocar também algo destes vegetais. Estes vegetais eu coloquei no desidratador com limão, água, azeite, sal por uma hora. Então, isto é abobrinha, batata yacon, que vai dar um gosto de batata, couve-flor e brócolis. E está suave, vê? Você está vendo como fica suave? Como se tivesse colocado no vapor, feito ao vapor. Mas, na realidade, não está feito no vapor. Está apenas um pouquinho desidratado e parece como se estivesse cozido, mas não. Intensifica o sabor. Então, vamos colocar um pouco desses vegetais nesta sopa de coco. Tenho certeza que Brenda estará dizendo: ah, uau, minha sopa de coco, agora poderei fazê-la. Sim, Brenda, agora poderá fazê-la.
Assim, coloquei os vegetais. Se vê bem? Uhum. Bom. E vou colocar um pouquinho de pimentão picadinho para que dê cor. Assim. Um pouquinho de cebolinha. Cebolinha picadinha. Andy e Brian gostam muito da cebolinha. Muitíssimo. É seu snack favorito. Ai, eles comem isto no meio da tarde, quando tem alguma vontade de alguma coisa salgadinha. Ao invés de batatinhas, comem isto. E agora vou servir. Isto está quentinho. Lembre-se que coloquei um pouco de água ou água que estava morna. Sim. Vou limpar aqui porque vai provar agora, Angelina. Vamos colocar aqui. Angelina gosta muito de cebolinha. Então vou te ensinar uma forma de cortar a cebolinha. Pode picar desta maneira. Corta assim e vai cortando obliquamente. E obliquamente dá um lindo corte. E assim é como as crianças gostam muito destas cebolinhas. Agora, vem aqui. Vou buscar uma colher. E Angelina vai provar. Vamos ver, Angelina. Esse vai ser seu prato, sua janta. Espera. Coloque aqui. Aí. Porque queremos te ver. Está gostoso? Que delícia! Está gostoso? Sim, parece essa sopa que me fazia Brenda. Sim? Sim. Tem gosto de coco? De coco? Igualzinha. Deliciosa. Que bom! Com todos os vegetais. Está gostoso? Ai, Angelina. Que bom que possa desfrutar. Que rico. Bom, e com isto nos despedimos. Bem, tchau. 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 Que gostosa te saiu essa sopa, Leslie! Não ficou nada! Não ficou nada! E realmente saiu uma delícia! Muito, muito parecida com a que havia me ensinado, Brenda! Ou seja, vocês podem colocar os ingredientes como vocês quiserem, colocar mais uma coisa, menos outra e mais outra, mas realmente ficou espetacular! E para os que estão preocupados se ao colocar água quente podem matar algo, realmente não, porque justamente está tudo pronto para comer. É, somente como estavam frios os ingredientes, somente fica quentinho. Não fica tão quente, fica quentinho e no momento se come. Aham. Então ficou fantástica essa sopa. Sim. Sim, muito, muito gostosa. As crianças gostaram, assim que lembraram da sopa de coco. E gostaram, e essa sopa podem fazer em qualquer lugar. Mas é claro que vocês podem colocar também água do coco. Só que eu preferi tomar... Sim, tomamos com pasto de trigo essa água de coco. Então, podem fazer em qualquer lugar. É, seguir a mesma receita, está muito deliciosa. Para os que têm coco e abunda aí no Centro-América, podem fazer desta mesma forma e realmente sai muito gostosa, muito gostosa. Muito bom. Então, bom, irmãos, realmente agradeço muitíssimo tudo o que estão fazendo, toda a companhia que nos dão.
também este ao nosso grupo aqui em Los Angeles, em Riverside, que vem sempre nos ver. Estamos muito agradecidos a eles pelo apoio que nos dão a cada sábado, vocês, mas é claro que não os veem, mas porque Christian aqui fala, mas eles realmente estão apoiando este ministério e acompanhando-nos e alentando-nos, e temos que reconhecer e agradecer muito. Então, muito bem, saudações a todos os valentes que estão conosco no dia 43. Nos restam 17 dias e comeremos as ameixas. Assim que realmente estamos muito contentes para nós, 17 dias já não é nada. Assim que eu creio que para vocês tampouco, já estamos de volta. Então, ânimo para todos e para os que vão entrar agora. Ânimo para os que vão entrar agora. E apontem-se a fazer 15 dias, 30 dias e entrar ao mundo da comida viva. Assim que saudamos a todos, bênçãos, nos encontramos no dia 44. Bye, bye.